hoje é um dia muito especial para a Cris. Cris, eu queria que você contasse para a gente todas as novidades, que são muitas, não é? Muitas novidades para esse ano de 2017. E esse ano é para poder lançar a Cristiantal, firmar a Cristiantal no nosso ramo, né? E aqui nós conseguimos atender os nossos clientes mais próximo, com mais atenção, com mais carinho, que todos merecem. Um espaço lindo, muita coisa bonita. A gente acompanhou aqui de perto e as noivas ficam bem loucas, não é? É, aqui elas conseguem ter uma noção do que é o trabalho da Cristiantal, vendo cada detalhe dos móveis, cada mimo, cada... O nosso atendimento é um pouco diferenciado, essa que faz a nossa diferença, né? Querida, e se você tivesse que apostar numa tendência para esse ano, o que, que você sugeriria? Olha, está super em alta o preto, mas o azul também está vindo bem forte. Sempre, né? As cores mais fortes assim são para noivas que têm personalidade. E as cadeiras e as mesas para combinar, então? O espelho sempre clássico, né? É um desejo de muitas noivas, mas tem que ser bem ousada. É isso mesmo. Seu casamento tem que ser especial, diferente, único, como as coisas da Cris. Make it slow and we'll come together.